Boa noite a todos, todo o meu coração. Agradeço por todos terem vindo. Nós somos a Sátia e espero que vocês desfrutem muito e muito obrigado por terem vindo. Yeah.
obrigado por todo mundo que veio. Obrigado ao Marra e ao Eric por organizarem tudo. Obrigado ao Direction por tocar, ao Fausto e ao Rafa por emprestarem a aparelhagem, a todo mundo que está aqui, ao Mavi, que falou muita coisa válida e muita coisa que eu vou levar a partir de hoje para mim. E é isso. Muito obrigado. Nesse mesmo caminho longo, onde nem todos os passos são de equívoco, já passei por muita coisa mesmo em pouco tempo. A ansiedade me deu mais vontade de aprender e de viver. Hoje consigo entender melhor meus pais e também o que é ser filho. Existem muitas pedras que ainda virão e preciso estar preparado para os tropeços. Porém, o levantar é de muito mais beleza, suavidade e convicção. O levantar é de muito mais beleza, suavidade e convicção.